A central de atendimento do SAMU foi incorporada à Central Regional de Emergências na sede do Batalhão da Polícia Militar. Agora, as ligações da população para o 190 ou 192 cairão em um único lugar. Aqui, uma equipe avalia o caso e define quem fará o atendimento, se será o SAMU, os bombeiros ou a Polícia Militar. Esse serviço ele visa principalmente um melhor atendimento ao cidadão. Ou seja, através de uma única chamada ele poderá acionar, se for necessário, os serviços da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros e do SAMU. Só no ano passado, o 190 recebeu mais de 299 mil chamados. Destes, 7% foram trotes. Com o socorro integrado, o objetivo é tentar diminuir este índice e identificar os autores. E nos próximos dias deveremos encaminhar essas relações para o Ministério Público, com o fim de identificar as pessoas que titulares dessas linhas telefônicas, para que possamos vir a não só identificar, mas responsabilizar por conta do que vem acontecendo. Isso acaba